E aí pessoal, boa tarde, tudo bom? Marcelo aqui mais uma vez no canal, trazendo conteúdo para vocês. Hoje vou mostrar a vocês uma situação que está acontecendo aqui na minha Uno, de um barulho da pastilha de freio balançando, tá com folga entre essa peça e essa, tá? Eu resolvi aqui, mas eu acabei não gravando, entendeu? E eu vou fazer novamente para vocês. Vou posicionar aqui para mostrar a vocês, tá? Tô colocando aqui em cima, usando o amortecedor como suporte. E o que acontece? Isso daqui é a sapata ou pinça de freio. Acho que é a pinça de freio dianteira, tá? E para retirar essa pinça daqui, eu vou usar essa chave aqui, T45, tá? T45. Eu vou usar uma chave de fenda, tá? E algumas outras ferramentas que eu uso aqui de auxílio, tá? Pra gente retirar essa trava daqui, primeiro a gente retira enfiando a chave de fenda por aqui, puxou ela, tá? E retira. Isso aqui é uma mola, tá? Uma trava de pressão para segurar a pastilha de freio, tá? Vou deixar ela aqui. No meu caso aqui, o que aconteceu era o seguinte, tá? Tá vendo que ela movimenta? Ó, a minha pastilha tava com uma folga e ficava fazendo isso aqui, ó. Ó. Quando passava com o carro, ficava fazendo esse barulho. Não o do Renan, né? Mas esse barulho aqui, ó. Tem muita criança aqui no condomínio. Ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó. Eu passava um buraco, esse barulho apresentava esse barulho aí, fazia esse barulho, entendeu? E lá de dentro do carro, ó, ó, era isso aqui, ó. Barulho chato demais, entendeu? Aí eu consegui resolver fazendo esse jeito, entendeu? Eu dei pressão nessa mola aqui, aí a peça forçou, ficou uma contra a outra assim, ó, e parou de fazer o barulho, parou de balançar, entendeu? Porque tava com folga aqui. Mas se caso você quiser fazer a troca da pastilha do teu carro, entendeu? No caso a minha Uno Vivace aqui, 2013, caso você quiser fazer a troca da pastilha, você vai usar essa chave, solta essa mangueira aqui, solta essa mangueira que ela fica presa aqui, puxa ela e toma cuidado, tá? Para não mexer aqui na conexão. Tem um parafuso aqui embaixo, tá? Eu usei essa ferramenta, tá? Fiz uma alavanca e afrouxei o parafuso, tá? Aqui a mesma forma, da mesma forma. Você vê que solta o parafuso aqui, ó, tá vendo? Ó,
Vou deixar aqui. E o outro que eu já tirei daqui de baixo, ó. Tá vendo? E você ó. Essa aqui tá presa por uma... Ó, ela tá presa aqui por uma travinha. Eu não vou retirar porque a minha pastilha tá nova, tá? E a outra aqui, deixa eu botar pra cá. E a minha outra pastilha que tá aqui, ó, sai. Vendo? Essa aqui é a minha pastilha, tá? Aí tá usada, leva na loja, compra outra igual. Essa aqui é a numeração da minha. Tá? 35G21, não sei se é essa referência, mas da marca Cobrec. Isso aqui fica fixo. Entendeu? Aqui é o disco de freio. Tá? E ela fica presa por dois parafusos aqui, ó. Entendeu? Colocar no lugar, pega a pastilha de freio, joga pra cá. Tá? Aqui, ó. Colocou aqui. A outra. Vem por aqui, tá? Pronto. Encaixou, tá? Ó, o parafuso aqui, ó. E o outro aqui embaixo. Vai dar um aperto. Aqui embaixo também. Dá um aperto. Eu uso uma alavanca desse jeito aqui, ó. Porque eu não tenho uma maior dessa e nem uma barra de alavanca. Eu uso uma chave dessa, tá? A chave tá aqui, eu encaixo dessa forma. Ó, eu uso assim como apoio. Para afrouxar eu uso ao contrário e afrouxo, entendeu? Ó, travei aqui.
não vai fazer mais barulho. Agora aqui para encaixar. Ó. Encaixou aqui. Agora esse aqui para do outro lado. Deixa eu travar, deixa eu posicionar aqui que minha mão só não dá não. Pronto, justinho, disco girando. Colocar no lugar. Pronto, tá aí resolvido. Depois eu vou trocar isso daqui, ó, que tá com uma folga. Não pode. Tá? É o... acho que se chama braço axial. Vou trocar isso aqui depois. Tem que comprar e vou trocar. Também tem que levar porque tem dois tipos de rosca. Essa aqui é a rosca grossa, tem rosca fina, tá? Tem diferença também. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha ajudado alguém que esteja com o mesmo problema. E vambora. Forte abraço aí pra geral, pra todo mundo. E até a próxima.